Miau. Saudam, seres humanos! Aqui quem fala é o William Games 35. E bom, gente, hoje estou trazendo para vocês o terceiro episódio da nossa série de Super Mario 3D World. Esse jogo aí que é exclusivo do Nintendo Wii U. E bom, gente, né? Se você não viu os últimos dois episódios, eu recomendo que veja, né? Esse é o penúltimo episódio que a gente vai fazer, né? Antes do quarto, né? Pra gente postar os vídeos, né? De uma outra maneira. Porque, pra quem lembra, né? No início do ano eu disse que a cada nova série aqui no canal, né? Seriam postados quatro episódios, daí a gente ia postando eles aos poucos. Mas, bom, no último vídeo, né? Eu tinha dito que nesse vídeo nós iríamos jogar com Toad e é isso que a gente vai fazer. Né? Estamos aqui com o Toad, né, no nosso mundo. E, gente, né, eu, pra ser bem sincero, né, bom, pra ser bem sincero, né, no último vídeo, né, quando eu decidi que nesse vídeo a gente iria jogar com o Toad, pra ser bem sincero, eu não tava botando muita fé, né, que, tipo, o Toad não é lá um dos meus personagens favoritos, né, assim. Mas, né, esse vídeo até que pode ser interessante, porque a gente tem aqui uma fase de praia, né, uma fase tropical, uma fase de circo e aquela fase ali que eu já vou explicar para vocês do que se trata. Então, né, já vamos entrar aqui na fase. No primeiro a gente jogou com Mario, no segundo com Luigi e hoje nós vamos com Toad. Beleza, entramos aqui na fase. Eita! E nós já tem. Ai, a gente já tem que montar aqui nesse cara. E bom, gente, no último vídeo, né, onde a gente jogou com o Luigi, eu tinha dito que cada personagem aqui do jogo tem uma habilidade diferente. O Mario é o personagem padrão e o Luigi consegue pular, tipo, super alto. Só que eu não disse o que é que a Peach, o que é que o Toad fazem. Bom, o Toad, né, ali. É um personagem aqui rápido, rápido pra caramba. Tipo, ele meio que vai a 1.000 por hora, tipo assim. Acho que não dá pra perceber tão bem assim, porque o meu jogo aqui, devido ao emulador, ele roda meio que mais lento. Mas acho que dá pra perceber um pouquinho, né? Tipo, eu tava vendo lá umas gameplays e é um absurdo a velocidade que o Toad vai. Tá, né? Vamos montar aqui nesse. Eu não sei bem que criatura seria isso, né? Tá. Beleza, né? Vamos lá então. Ai! Uau, e nós já estamos lá com aquela música, né? Do Mario 64, né? Ai! Vamos passando aqui pela água. Tem como a gente acelerar, né? Acho que é só apertando o Y, né? Como sempre. Ai, passa. Ai, aí, pula nesses caras aqui. Pega a velocidade. Pegamos ali a estrela. Caindo. Tá, vamos tentar ir pra quê? Eita! Nossa, é aquilo de pegar as moedas vermelhas. Vai, será que a gente consegue? Peguei! Caraca, meu fone caiu aqui, eu não posso pegar ele. Aí, conseguimos lá! Eita, caiu! Pera aí! Aí, arrumei meu fone, meu microfone aqui, né? Agora sim tá de boa. Tá, a gente pode ir por cima ou por baixo. Eu vou por baixo porque tem os arcos ali. Tá? Pula no primeiro. Pegou? Pegou? Pegou também? Aí, conseguimos!
Puxa vida. Passa por aqui. Pula. Pula. Ai. Tá. Vem por aqui. Eita, adesivo. Vamos pegar, né? A gente não pode ficar sem. Não, não, não. Ih, já era. Puxa vida. E o pior é que a gente tem que recomeçar do começo, porque não tem checkpoint. Tá, né? Vamos lá então. Aí, gente, estou de volta, né? Agora vamos tentar fazer essa curva com um pouquinho mais de cuidado. Ai, não! Droga. Lá vamos nós de novo, gente. Agora a gente consegue. Ai, não tô nem acelerando o bicho, né? Ai, vai, pula aqui mesmo. Tá, a gente perdeu o adesivo, mas eu não tô nem aí. Eu só quero passar essa fase de uma vez. Eita, vai descendo a cachoeira. Não, não é uma cachoeira, né? Mas mesmo assim, vamos descendo. Não bate nos peixes aqui, né? Ai, ali tem uma estrela. Ai. Ixi, não foi dessa vez. Ai. Tá, eu acho que agora a gente completa essa fase, né? Beleza, né? Aí, tchau, amigo. Né? Foi bom te conhecer. Beleza, né? Vou até pegar a roupinha de gato pra garantir que a gente consiga chegar lá no, né? Na ponta. É. Aí, né? Não precisamos, mas tudo bem. E mais uma fase foi concluída com sucesso. Tá, a gente não conseguiu adesivo e eu acho que a gente só conseguiu uma estrela. Pelo menos nessa parte que eu recomecei a fase, né? Mas tá aí, né? Fase concluída. Aí, né? Aí, conseguimos apenas só mais uma estrela. Eita, e a gente já desbloqueou ali a passagem pro castelo, né? Tá, né? Jogo. Aí. Né, o jogo é meio lento. Aí, salvo com sucesso, né? E agora vamos entrar aqui nessa fase de circo. Eita, e já temos aqui aquela clássica música de circo, né? Beleza. Ah, a gente tem que ativar aqui todos esses. É, todos esses lugares aqui onde a gente tá pisando. Beleza, gente, né? Agora que a gente tá em uma fase um pouco mais normal, né? Eu posso comentar aqui com vocês um pouquinho mais sobre o Toad que a gente tem nesse jogo. Bom, eu não sei se vocês perceberam, mas o Toad que a gente tem aqui no Mario 3D World, ele não é o Toad original que a gente conhece, que é esse que tem os pontos vermelhos na cabeça e uma camisa azul, né? Esse aqui, se eu não me engano, é o Toad azul lá da série New Super Mario Bros. Aí falam que o Toad original, né, ele tá nesse jogo aqui de uma outra forma, né? Mas esse Toad que a gente tá jogando aqui não é o Toad original. Caraca, o jogo agora tá travando. Tá, eu só espero que não dê problema no gravador. Ai, eu já quero sair dessa parte mais rápido possível pra não dar problema no gravador. E a gente tem que ativar tudo. Ai, legal. Uni, Duni, T, Sala, Né, vai, pega, Mingue. Aí, agora sim, abriu com sucesso. Ai! Nossa, tá travando muito! Ai! Sai daqui, abelhas!
Fora! Fora! Ixi! Toma! Tá, eu tô suspeitando aqui dessa parte, provavelmente tem alguma coisa aqui. E tem mesmo, né? É nossa! Aí, aqui a gente consegue mais um Shark Point. Beleza? E a gente vai ter que ativar tudo isso. Nossa, tá travando demais aqui nessa fase. E eu tô mais preocupado aqui com o gravador, porque sempre que o jogo trava, dá problema no gravador também. Tá, né? Ativa aqui, aqui, aqui. Vamos ativando tudinho. Tá? A gente já entra nessa parte aqui. Sai daqui, sai. Ai, droga. Já vou pular aqui do outro lado. Ixi, já desmarquei tudo. Vai, agora pula. E só mais esse. Aí, ativado com sucesso. Ai, para de travar, joguinho. Puxa vida. Vai lá, Toad, correndo, garoto. Eita, ali tem negócio vermelho. Ah, eu vou tentar, né? A gente já perdeu na última fase. Um, dois, três, quatro. Vai, só mais esses. Aí, conseguimos flor de fogo. Tá, eu gosto aqui do design do Fire Toad nesse jogo, né? Vai. E aqui a gente já tem um desafio. Tá, o que a gente tem que fazer? Tá, aparentemente quebrar todas essas caixas, né? Quebra, vai, vai. Pega a reserva aqui. Ah, não. Três, dois, um. Não, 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 não. Nossa, foi quase. Ufa. Ih, eu não peguei a estrela. Eu quebrei tudo, a estrela dropou e eu não peguei a estrela. E a gente já tem o Chatonildo do Kemek ali. Fala sério. A qual é, Kemek? Não vem agora não. Já basta a raiva que você me fez passar lá no Super Mario World. Nossa, tá travando muito aqui agora. Bora! Ai, o safado fugiu. Tá, né? Tá. Droga, reativa. Vai, na sua cara, Kemek. Na verdade, nem sei se esse é o Kemek ou se é um mágico aleatório, né? Tá, eu ainda quero pegar aquela estrela. Ai. Tá, reativa. Aí, beleza. Ai, droga. E tempo extra. E ativamos mais uma passagem. Uau. Ai, ai, ai. Para de girar, Toad. Aí, agora é só sair daqui. Ai. Lançamento. Uau! Tá, aqui a gente pode ativar, né? Ativa, ativa, ativa. Dai! Se bem que eu acho que não foi uma boa ideia eu ter ativado tudo, não, né? Ai, pega, Toad! Consegui! Maravilha! E mais uma fase foi concluída com sucesso! Tantarã! E aí, né? O adesivo foi... Ah, foi do Super Sino. Legal. Melhor do que um adesivo de moeda. Então, assim, a gente também teria liberado ali o caminho do castelo, né? Conseguimos mais duas estrelas. Eram pra ser três, né? Mas o tempo não colaborou.
Aí, como eu falei, né, a gente teria liberado ali também. Hã? Uau! Olha o que temos ali. Salvando o jogo. Aí, beleza, né? Está, né? Vamos entrar nisso aqui. Que isso, né? Se eu não me engano, né? É pra gente testar a nossa sorte. É. A gente tem que tentar fazer ali o conjunto. Tá. Eita, aqui o jogo já roda um pouquinho mais rápido, gente, né? Acho que agora dá pra vocês perceberem a velocidade do Toad. É, só que aqui, né? Você não consegue ficar na velocidade máxima. Tá, vamos ver o que. Vamos ver se a gente consegue. Tá, saiu cereja. A gente tem que tentar dar cereja. Ah, tá, a cereja vem depois do bumerangue, né? Acho que é. Vai! Vai, espera o momento certo. Aí, deu! Aí, vamos de novo. Ai, droga, veio o Super Sino. E Super Sino de novo. Tá, né? Veio. É, pelo menos veio duas cerejas e dois Super Sinos, né? Aí, conseguimos aí duas vidas. Não, tá legal, né? Tá, né? Salvando o jogo. Beleza, gente. Agora eu posso ir naquela fase, né, que eu queria mostrar pra vocês. Né, que vocês viram que tem um Toad ali, né? Mas não é qualquer Toad, né? Esse é o Capitão Toad. Ah, eu não consigo entrar na fase dele porque meu controle está programado de outra forma. Tá, né? Eu posso resolver isso. Pronto, gente, voltei. Eu configurei meu controle aqui para ele ser um Wii U Gamepad, né? Agora sim eu posso entrar aqui nessa fase do Capitão Toad, né? Beleza. Tá, né? Mundo 1 do Capitão Toad. E chegando pelo cano, nós temos aqui o Capitão Toad. Tá, né? Ah, a gente tem que achar 5 estrelas. Aí, né? Beleza, então. Tá, e bom, gente, né? Como eu tinha falado antes, né? O Toad que a gente tem aqui no Super Mario 3D World, né? Ele não é o Toad original, ele é o Toad azul lá da série New Super Mario Brothers. E tem gente que fala que o Capitão Toad aqui que tá nesse jogo é o Toad original, que pegou essa roupa de explorador e foi procurar estrelas aqui nessas ilhas flutuantes. Mas eu não acho que o Toad original seja o Capitão Toad. Eu acho que o Capitão Toad é outro personagem. Mas eu não sei, né, muito bem disso, porque tipo, Capitão Toad aqui, né? O pessoal ficou pedindo mais fases do Capitão Toad nesse jogo. Daí a Nintendo lançou um jogo próprio do Capitão Toad, que é o Capitão Toad Treasure Attack, né? Eu não sei bem se esse é o nome, né? Mas é tipo isso. E tipo, lá no jogo, né? O Capitão Toad, ele tá junto com a Toadette, né? E faria sentido ser o Toad original junto com a Toadette. Aí eu não sei se o Toad original é mesmo o Capitão Toad ou se o Capitão Toad é um novo personagem. Eu não sei. Eu gosto de acreditar que ele é um outro personagem. Puxa vida, tá. Tá, gente, né? Agora, né? Eu vou meio que ter que sair da fase, né? Porque
Essa parte aqui, né? Eu preciso de um Wii U Gamepad para mexer nisso daqui, né? Lá no console original, né? Blue. Tá, né? Eu não consigo interagir com essa parte, né? Então a gente vai ter que sair. Tá legal, né? Mas é bem interessante isso que acontece com o Toad nesse jogo. É, se eu tô com esse Capitão Toad, né? A gente vai ter que deixar sua fase, né, pra outro dia. Pra uma fase que não precise fazer aquilo, né? Mas, bom, né? A gente tem agora o castelo aqui do Bowser. Ah, a gente precisa de 10 estrelas. É. Vai. Aí, né? Liberamos aqui tudo certo. Aí, né? Então, né? Pra terminar essa gameplay, né? Vamos vir aqui no castelo do Bowser pra salvar a fadinha, né? Que foi sequestrada lá no primeiro episódio. E vamos de Toad mesmo, porque, né? Ele é o personagem da nossa gameplay. E vamos lá, né? Hoje é o Toad que vai salvar o dia. A gente já tem essas bombas em forma de bola, não sei por quê. Beleza? Eita, isso aqui é pra pegar a estrela, né? Eu sei disso. Vai, pega as moedas, Toad. Você é rápido, né? Então pega elas aí. Dois, vai. Três, quatro, cinco, seis. As últimas estão ali. Pega, Toad. Sete, oito. Beleza. Já passa aqui. Ai, caraca. Desvia, né? Não tô a fim de jogar futebol hoje. E nem nunca, né? Não, eu não sou muito de jogar futebol. Ei, tá? Eita, ali a gente tem uma parte, né? Mas ali é só pra interagir de quem tem a roupinha de gato. Tá, né? Saiu do caminho, pessoal. E não vamos incomodar eles. Eita, tem essa parte daqui, né? Tá, a gente tem aqui um super sino. Mas eu vou ficar de Fire Toad mesmo. Se é que eu posso, né? Ah, eu posso sim, né? Ainda bem. Vai, sai daqui. Por que aqui no castelo do Bowser tem bombas em forma de bola de futebol? Qual o sentido disso? Aí, conseguimos uma vida. E a gente tá precisando, né? Tomem! Saem! Fora você e fora você! Yes! Ai, desvia! Toma! Fogo! Fogo! Eita, e agora? Ah, acho que a gente tem que explodir as bolas antes delas, né? Saírem dali. Vai! Explode bola! Aí, explodiu! E tem um cogumelo ali, né? Que a gente não precisa. Bom, agora a gente vai enfrentar o Bowser, provavelmente, né? Eita! Toma! Eita, ele já atacou fogo na gente! Eita! Já ganhamos? Ah, o Galo. Quer dizer, o Bowser, ele já foi pra lá. Ih, acho que não acabou, não. Aí. Ai, caraca!
Ih, né? Ele já tá atacando fogo na gente. Ai, ferrou. E agora? Será que tem como a gente pular nelas? Aí, tem como a gente pular. Só que daí não é muito preciso, né? Onde a gente vai jogar, né, a bola. E aqui temos gumbas, né? Aleatórios. Ai. Eita, Super Sino. Ah, agora sim. Tá, aquela passou. Toma! Tu já era, Bowser. Pois é, derrotamos o Bowser aqui com o Toad, né? Salvamos o dia, né? Ai. Aí, vamos entrar aqui. Vamos lá, Toad. Que tem tempo, né? Caso a gente ficasse sem tempo, a gente não ia perder a fase por causa disso. E ali já tá a fadinha, né? Que foi sequestrada pelo Bowser lá no primeiro episódio. Que ela tinha falado, né? Que tinha as outras fadas que também foram pegas pelo Bowser. É, pelo menos uma a gente já salvou. Só faltam não sei quantas. Seis, eu acho, porque são sete. Tá, eu não lembro. Maravilha! Sensacional! Boa! Aí, a música da fase, né? Aqui do mundo já ficou diferente, eu acho. Uau! Ah, né? O jogo tá salvando aqui e ela liberou o caminho pra gente, né? Pra gente poder ir lá pro próximo mundo. E, né? Desse jeito a gente completa o mundo 1. Eu achei que a gente só ia completar ele com a Peach, né? Mas completamos aí com os três caras, né? Do jogo, né? Com o Mario, com o Luigi e com o Toad. Mas bom, gente, né? Pelo visto, no próximo vídeo a gente já vai lá pro mundo 2. Ver o que é que tem, né? Eu acho que ele é de deserto, eu não sei, eu não lembro muito bem. Mas de qualquer forma, gente, isso fica pro próximo episódio. Bom, né? Obrigado pra quem assistiu, né, gente, né? É, o último vídeo eu tinha pedido meta de 50 likes, né? Eu nem sei se cumpriu, eu me esqueci de ver. Mas qualquer coisa, né? Vamos tentar cumprir 50 likes nesse vídeo também. E bom, gente, eu vou ficando por aqui no vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Já deixa o seu like, compartilhem esse vídeo para todos os seus amigos e se inscrevam no canal, gente. E eu vou ficando por aqui no vídeo de hoje. Fiquem com Deus. É isso. Fui e tchau.